Bom dia, alunos da Fanfara de Jardim Eldorado. Eu sou o professor Maurício e estamos iniciando a nossa 15ª aula do projeto Orquestrando Sonhos nas Escolas. Bom, esta semana nós falamos das figuras, dos valores delas, sabendo que a música é a combinação de sons e silêncio. Agora eu vou passar para vocês as pausas, né? Se temos notas, nós temos pausas também, ok? Então vamos lá. Meu caderninho de novo, né? Aqui temos a pausa de semibreve, ok? Ela fica embaixo da linha, um pequeno quadradinho, né? Ok? Um retângulo menor. Tudo bem? E vale quatro tempos também. Pausa de semibreve. Aqui, o próximo símbolo. Uma pausa de mínima. Ela fica acima da terceira linha. Ok? Ela é um retângulo um pouco maior. Ok? Pausa de mínima. Vale, então, dois tempos. Aqui nós temos a pausa de semínima, ok? Já vão anotando aí essas coisas porque é muito importante. E ela vale um tempo. Aqui, parecendo um 7, né? Nós temos a pausa de colcheia, que ela vale meio tempo também. É igual a nota, ok? Aqui temos a pausa de semicolcheia, ok? Ela tem um risquinho aqui, né? De diferente da colcheia. Vai acompanhar o mesmo desenho da nota semicolcheia, ok? E ela vale um quarto de tempo também. Agora temos a pausa difusa, que a diferença entre elas é somente o risquinho, ok? Tem dois risquinhos aqui e ela vale um oitavo de tempo. E a pausa de semifusa, ok? A diferença entre elas é o tempo, que é 1/16 avos, e três risquinhos aqui, ok? Bom, pessoal, como atividade de hoje, eu quero que vocês me mostrem todo o conteúdo das aulas do 13, 14 e a 15, ok, pessoal? Para mostrar todo o conteúdo que vocês aprenderam, juntamente de pausas, nomes e valores de tempo, ok? Muito obrigado a todos e um ótimo final de semana.